Tres a Elías. Dos a entrou mesmo. Bala no alvo. Nossa senhora. Pulei. Do nada você vira e me acerta uma bala na cabeça. E eu acertei uma só dele também, Marcão. Você tá puta, mano. Eu deixei ele com 50 de vida, mano. É o mute, né? Sou. Nossa senhora.